E aí galerinha, quem fala aqui é o Cotorel e tô querendo mais um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo pra vocês, que é um jogo que eu tô querendo muito jogar, galerinha, mas eu estou esperando aí ter um desconto, né? Porque todos os jogos da Square Enix são valores absurdos, né? Principalmente aqui no Brasil, então eu vou falar um pouco mais desse jogo. Então, vamos lá. Tá, essa versão é uma versão de demonstração, tá, galerinha? Então, não é o jogo todo completo. Então, eu vou estar testando aí pra gente ver de qual é que é. Então, na versão completa a gente vai poder escolher outros personagens aqui. Pra quem não sabe, galera, esse jogo, ele é um jogo... Sobre oeste... Isso parece interessante. Eu vou pegar isso aqui. Período Idu. Pra quem não sabe, ele é o do mesmo criador do fantástico, maravilhoso Chrono Trigger, né? Do diretor aí, Takashi, né? Pra quem sabe, o Chrono Trigger, galera, foi um dos jogos que marcou a minha infância também, então... Tá, eu vou com esse personagem, eu quero ver de qual é que é a dele. ようやっと捉えることに成功しました。ついに我が衆に落ちたが、すでにからくり人形も完成しているでごじゃる。あとは皮を剥ぎ、中身を入れ替えるだけ。 夜明けとともに取り掛かるでごじゃる。魂の方はぜひわらわにくださいまし。近頃は生きのいい殿方を苦労ておりませぬゆえ。これで。 この火の元を再び戦乱の世にすることができる。親方様。 遅かったか。かくなる上はこの私めが。焦るでない、ハヤテ。盗賊の主が命を落としては我が閻魔人軍はどうなる。
主に生かせるくらいならば、この老いぼれが行くわ。他にはおるまい？これほどの見つめこなせるものなど。いや、おりますと。いまだ荒削りではありまするが、見込みにおいては一番のものが。ほほう、してそのものの名は？は、そやつの名は。Ok, vamos lá no Nessilame. Vamos Nessilame, Nessilame. Beleza? Ni gozaimasu. すぐ呼んでまいれ。いや、やつのこと、すでに来ておることと。おお、さて、主に密命を申しつける。中身はもう分かっておろうな。では行け。しばし待てい。主に私の秘術を授けよう。Beleza。敵に追われた時などに使うがよい。使っている間は景色と一体となり、身を隠すことができる秘術だ。今は一刻を争う。実戦で試すがよい。主なら使いこなせるだろう。では行け。頼むぞ。この日の元の行く末、主にかかっているのやもしれぬ。時は幕末、歴史が己の行く先のあらゆる可能性を探るかのように動乱する時代。この時代にも知られざる裏舞台で歴史を築き上げてきた者たち、忍びが生き続けていた。忍び、行く手に待ち受けるは生か、はたまた死か。
OK, merda. Beleza. Ok, mapa do castelo de Odin. Bom, como que eu tava dizendo, galera, esse é um jogo do mesmo criador aí, do lendário Chrono Trigger, então a gente já sabe que vai ser um jogão, né? E como sempre, todos os jogos da Square Enix, eles são bem demorados, tá? Principalmente nas cutscenes, focado principalmente mais na história. Ok, Guerreiros das Sombras. Bom, em cada personagem, galerinha, vai ter uma história específica, tá? Então a gente vai ter que jogar com os outros personagens para poder ter uma outra narrativa, né? Ok. Santo e Senha. Beleza. Barra de carga. Esse é nosso primeiro combate aí, galerinha. Então, ordem de batalhas. Área de efeito. Capacitação. O jogo não tem PTBR, como sempre, né? Square Enix nunca tem PTBR. Mas tem aí em espanhol, então dá pra entender. É o mesmo esquema, tá, galerinha? Para jogos de táticas clássicos aí, igual Final Fantasy aí. É, o mesmo criador, ele tem uma pegada também do Final Fantasy aí, 4, 5. Então, é nessa vibe. Beleza, vamos no nosso combate aqui. Vamos posicionar nosso companheiro aqui. Então... Tá, eu sofri dano da minha própria habilidade. Ok, me derrotou. Oyakata-sama. Nani? Katsuna?
やはり早すぎたか。また遠いか。我が日の本の夜明けは。Falhei na missão. Tá certo. Ah, claro. Tá, então a gente tinha que ir nele agora, né? Tá. Vou traçar o combate aqui. Tá, vamos aqui em menu. Passar, esperar, fluir. A gente vai ter grupos também, então... Tá, estados nocivos aqui. O que a gente tem? Petrificação, paralisia, sono, envenenamento, intoxicação, contenção, trapas, que seria armadilhas, né? Atordoado, encantamento, Mario, que seria desorientar, né? Terror, confusão, fúria... Tem tipos de danos também. Tá. Peraí. Tava vendo os ícones aqui. Condição, proteção, água, terra. Tem os elementos também, né? Vazio. Casilha da Ninja. Não tem muita coisa. Beleza, vamos fugir aqui do combate, só pra ver. Ok. Tá, deixa eu... Tá, deixa eu ver nossos estados aqui. Ele 34 de PV. Tá, essa habilidade aí arrancou um sangue meu, hein? Beleza, pegamos experiência. Vidas arrebatadas. Tá. Mapa do castelo. Nosso objetivo é lá no final. É, vai ter muita coisa pra andar. Tá, deixa eu... Eu queria ver se a gente tem inventário aqui. Tá, temos inventário aqui. Temos equipamentos. Inventário, habilidades. Formação, que seria com os outros personagens, né? Que a gente vai adquirir, companheiros. Tá. Custa de malha, tá sem efeito. Tá, vamos equipar. Tá, como o jogo, todo jogo da Square Enix, a maioria dos jogos de tática, sempre vai ter... uma base estrutural de status, então vai ser muito bem interbalanceado, né? A gente vai ter que ir se aprimorando. Então o que, que a gente tem? A gente tem ataque, ataque físico, ataque especial, temos defesa física, defesa especial, velocidade, precisão e evasão. Eu não sei, pode ser que nos outros personagens tenha algo diferente, mas eu acredito que deve ser no mesmo ritmo. Tá, aqui temos equipamento recomendado e nossa costa de malha que a gente pegou. Então, deixa eu ver aqui, o que ela tem. Tá, aí a gente tem as propriedades também, resistência a danos ali. Qual é esse tipo de dano ali? Tá, deixa eu ver aqui habilidades aqui.
Estágio sombrio, ataque médico. Ataque baixo. Formação, por enquanto vou poder ter 4 personagens. Muito bem. E ajustes. Esse aqui é configuração, né? Guardar o jogo. Ajustes gráficos aqui. Eu vou deixar tudo no alto mesmo, tá? De boa. E é isso aí. Vamos lá. Beleza. Vamos posicionar nosso... Beleza, vamos... Ok, vamos usar essa aqui. Ok, deixa eu ver aqui. Inventário aqui, objetos a gente não tem. Esperar e passar. Tá, eu não vou passar. Eu vou sapecar nele. Ele é invulnerável. Tá, debilidades dele. Ele tem resistência a fogo, né? Não. É debilidade dele. Tá, então. Ah. E não tem nenhum objeto. E foi. Eu não... Deixa eu ver se a gente recupera nosso sangue. Parece que sim. Tá, quando a gente faz essa capa de invisibilidade aqui, a gente não se movimenta, tá? Então, a gente tem que ficar parado, esperando o inimigo. Então, vamos nesse combate aqui, deixa eu posicionar nosso... Nossa, arranca um sangue! Esse mesmo esquema. É, a gente tá muito fraco. Muito fraco mesmo. Tá. Bora, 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 bora. Tá, então a gente vai ter que ir na stealth. Porque a gente tá aguentando matar o cara.
Tá, deixa eu ver aqui pra onde que a gente tá. Putz, a gente tava no início, hein? Tá certo, vamos. E foi. Beleza, aumentamos nosso nível e uma habilidade aprendida. Muito bem. Então, deixa eu ver essa habilidade aqui. Tá, então cada evolução que a gente foi evoluindo, a gente vai aprender outras habilidades. Muito bem. Beleza. としても名が売れる。じゃあ早速。待て。お前には無理だ。罠がかけられているやもしれん。ここは父に任せ。Deu ruim. Eu fiquei paradinho ali, só observando. Tá, se eu tentei ir ali, vai dar ruim. Você foi rato. Ok, consegui uma poção. Tá, antes de eu ir ali, quero dar uma exploradinha.
Ah, legal. Bom que ele é todo... todo fortão, hein? Bata seu sangue. Beleza, bem, mais experiência. Tá errado. Beleza, pegamos a bota aqui. Vai dar ruim, hein? Vai dar ruim. Será que dá pra gente tentar pegar esse aqui? Sério? Cobano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui eu tô voltando, não quero voltar não. Tá, deixa eu ver onde é que a gente tá. Beleza. Não tem nada aqui. E vamos lá. O jogo tá respondendo super bem, tá, os comandos, como já era de se esperado. Como que não é a versão do jogo completa ainda, mas eu vou trazer a versão completa para vocês. Então, deixa eu ver aqui, onde é que a gente tá. Legal. Chave do armazém. Ok, terminamos esse capítulo aqui desse personagem. Muito bem. Ok, será que dá pra gente... acho que teria que fazer um outro aqui, uma outra campanha, né? É, realmente é isso. Tá, então, nessa versão demo aqui a gente só pode chegar até um rank 3 e daí testar o outro. Bem da hora, bem da mesma. Ah,
China Imperial e o futuro. Tá, vamos testar isso aqui. Não posso testar? Não. Tá, esses aqui não pode testar na versão de demonstração. Tá. Shinobi. Vê se. Ok, vou deixar esse nome mesmo. されて叱るべきだと思うんだね。向きな。この賞金稼ぎマッドドッグ様ともあろうものが丸腰のやつをやっちまうわけにはいかない。これで何度目かな。あんたとやり合うのは。今じゃ恋人同士のような気さえするぜ。だがそれも今日までだ。Beleza. Vamos aí pro combate. Tá, vamos.Pressionar aqui.
O caça tá bom, hein? Disparo único, correndo. Então, testa habilidades aqui. なぜいつも俺をやらねえ。待ちやがれ。てめえ、俺様の愛馬ゴールドの手綱を打ちやがったな。Falou, AP. E vamos aí, vamos ver nesse inventário aqui. Minadas, habilidades aqui. Tá, esses atributos negativos aqui. Beleza. Tudo fechado. いらっしゃい。何をお飲みで？それともお食事ですかな？お代はもちろん結構ですよ。いつもので
ちゃん、見ねえ面だな。そこは俺の指定席なんだがな。どけっつってんだよ。やめて。そこはあんたの指定席なんかじゃないわ。金を払わない客なんかこっちから願い下げよ。待ってたぜ、兄ちゃんよ。兄、やめろって。うるさいね。なんだよあんたら、その腰に下げてんのはおもちゃかい。ウェイ、ジェンマ、クリント、セザール、立派なのは名前だけかい。アニー、お前はいい女だ。気の強いとこも実に俺好みだ。どうだ、俺の女にならねえかい。ふざけんじゃないよ。tomou. てめえ、男の顔に手を挙げたな。下手に出たらつきあがりやがった。やめろ。ビリー、おお、臆病保安官の息子にしちゃ上出来ねえけどな。ガキが口挟むことじゃねえんだよ。Não mexer com o cara, tava quieto, meu Deus. すまねえな兄ちゃん、ガキのしたことだ。許してやってくれ。お詫びに一杯おごるぜ。マスター、ミルクだ。それてめえみてえな腰抜けにゃ、そいつが似合いだぜ。おお、いい飲みっぷりだ。マスター、おかわりだ。それ。てめえみてえな腰抜けにゃ、そいつが似合いだぜ。おお、俺のおごりが飲めねえってのか。気のせいかミルクが戻ってきた気がするんだよな。いかんな、二日酔いだな。なんせここの酒は安物ばっかだからな。それとも、ミルクはママのおっぱいからじゃねえと気に入らねえか？消えろ。なに？そんなに死ぬか！
Beleza. Nossa, é bem feio, mano. Tá. バンチの一味じゃなかったのか。すげえ。あのパイクがまるで子供扱いだわ。このおじちゃんならきっと。何事だね。保安官、この旅の方が。なんだよ、今頃何しに来たんだよ。パパなんか臆病者だ。ビリー、分かってくれ。今歯向かっても奴らの怒りを買うだけだ。けど何もしないんじゃ、ずっとこのままよ。兄、兄さんは黙ってて。兄さんも保安官も、この町の男たちはみんな臆病者よ。勇気があるのはこんな小さなビリーだけなんて。だが保安官、この旅の方がいれば。あいにくそいつはそんな立派なやつじゃねえぜ。そいつの名を聞いたら驚くぜ。教えてやろうか。そいつの名はキッド。キッドだ。そういえばこの手配書の。その首にかけられた賞金は5000ドル。そいつをいただくのがこの賞金稼ぎ。マッドドッグ様よ。嘘だ。残念だが俺は嘘はつかねえ。嘘だよね、おじちゃん。おじちゃんはこの町を助けに来てくれたんだよね。嘘だって言っておくれよ。おじちゃんはこの町を。Vou ter que responder, hein? Usa da! Sasuga no Kiddo mo gaki ni wa o te age ka. Temei no okage de Gouldo ni wa nigerare chimau shi. Kondo koso keri o tsuke sasete morau ze. Omote ni dero!
け。決闘だ。決闘だ。逃げるなよ。Beleza, um frasco de alimentos. Fechado. Como todo jogo de Final Fantasy, galera, é bem demorado mesmo, tá? As cutscenes, as narrativas, as histórias. Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar esse jogo aí. É um jogo muito massa, muito massa. Eu vou querer jogar a versão completa assim que possível e vou trazer pro canal. Então isso foi isso, a live é live aí, né? Com essa pegada aí de Chrono Trigger. Pura nostalgia. Então é isso aí, galerinha. Lembrando aí, eu sempre vou deixar nas descrições. Todas as informações do estúdio da desenvolvedora. E pra quem quiser testar essa demo, tá? E quando o jogo sair completo, a gente traga aí pro canal. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de dar um likezinho, que isso ajuda demais da conta, galerinha. Ajude a divulgar esse vídeo pra gente possa estar aí alcançando mais inscritos e poder estar melhorando o canal. Então é isso aí, galerinha. Katoru Hito Kirisene aqui. Falou, até mais e sayonara.行くぜ。一つ、二つ、三つ、四つ、五つ。こいつはクレイジーパンチ。あの二人見えてたのか。つまらねえ邪魔が入っちまったな。すげえすげえ、二人ともこの二人が組めばクレイジーバンチだって。ねえあんたたち、クレイジーバンチのやつらを倒してくれないかい。仕方ねえな、女に頼まれちゃ断れねえ。キッド、残念だが勝負はしばらくお預けだ。クレイジーバンチのやつらを片付けるまではな。連中は結構な数なんだろう。俺は無駄死にはごめんだぜ。
ずは奴らについて聞かなきゃよ。街のあちこちに罠を仕掛けるんだ。決まりだな。けどよ、ここはてめえらの町だ。俺たちだけに頼ろうなんざ虫が良すぎやしねえか。私はやるよ。やってみるか。そうさね。お前黙ってたってあいつらにいいようにされるだけじゃないか。だったらやってみようじゃないの。しかしお前。そうだ、もう泣き寝入りはごめんだぜ。なセザール。そうだとも。ここはやっぱり私らも。アミゴのため上出来だ。さてあんたはどうする、保安官さん。ビリー、このバッジおじちゃんがつけてよ。血をつける資格ないんだ。私は今まで下手に逆らい町が危険に侵されるのを恐れていた。だが危険を犯さねば勝ち取れぬ未来もある。きっと、いや名も知らぬ旅の人、そのバッジはあなたが持っていてくれ。この戦いが終わって私が保安官の資格を取り戻すまで。そうと決まったらこうしちゃいられねえ。罠の材料は俺とキッドで探す。お前らじゃ何が罠に使えるか分かんねえだろうからな。早速取っかかろうぜ。材料探しに手間取っちゃ仕掛ける時間もなくなっちまう。セーブしといた方がいいぜ。